bater uma palma. Eu não tô muito desenquadrado lá. Podcast, não, tá ótimo. Tá bem? Podcast, Chico, take 1. Então, boa tarde pra todo mundo. Boa tarde, Chico. Boa tarde, Germano. Boa tarde, turminha que tá assistindo. Hoje a gente tá num formato diferente. Estamos gravando em vídeo e em áudio. Então, se você tá ouvindo o podcast como de costume, vai estar disponível o vídeo também no Café Colapso. E no canal do Chico. Talvez no meu canal, isso aí. Talvez no canal do Chico também, com uma conversa, uma live, alguma coisa. Estamos com a visita do ilustre Chico Abelha. Ilustre. Ilustre me cheira nome de rua, praça, cidade. Em Baipendi, presencial. Então vou falar onde que a gente tá, porque quem for ver no meu canal não sabe, né? Exato, primeira vez que a gente tá fazendo isso no formato de vídeo. E o Chico está aqui nos visitando na nossa sede em Baipendi, no sul de Minas. E para quem, né, não conhece o podcast, o Café Colapso, é um podcast da ONG Rizomar, onde eu, Jerome, a gente troca ideia com o pessoal sobre a situação do nosso mundo atual e como todo mundo consegue viver sobre, né, disso que a gente vai falar hoje? Não. Não, assim, vocês vão, sim, né? Sim, não, você também vai, porque assim, a gente tá aqui hoje, a gente acredita que, né, todo mundo que tá no nosso meio tá fazendo alguma coisa a respeito, tá fazendo sua parte. Tá refletindo sobre a nossa ação no planeta. Exato. Sobre a ideia de refletir sobre quais são as estratégias também de resiliência, de resistência e de adaptação que a gente tem dentro desse paradigma que está se aprontando, assim, né? Legal. Eu me sinto um camaleão mesmo. Uhum. Bem adaptado, bem com capacidade de adaptação. Eu acho que eu fiz isso a vida inteira. Boa. Porque as condições, para mim, de fora sempre foram muito adversas. Uhum. E eu falei, puxa vida, se eu não escapar disso, eu vou sucumbir, né? E acho que a minha caminhada fala um pouco disso. Aí agora eu vou deixar as perguntas com vocês, porque hoje eu não sou um entrevistador. Estamos fazendo uma inversão de papéis hoje, né? Com o Chico. Normalmente é ele que entrevista, agora troca, né? Vamos lá. Então fala, né, para quem não te conhece, se apresenta, fala aqui um pouquinho de quem você é, o que você está fazendo hoje da vida, né, para quem não sabe. E a gente pode começar daí o papo, acho. Você apresenta bem brevemente o que está fazendo e por que também você está fazendo isso hoje. Uhum. Uma coisa legal de saber. Então, antes de falar, bom, meu nome é Francisco, né? Mas Chico Abelha é porque eu era apicultor e eu gostei do nome, porque eu acho que combina um masculino e um feminino. A abelha é um ser social, trabalha sempre em grupo, né? Então, eu apesar de eu fazer tudo sozinho, eu... parece ter uma egrégora de gente aí, uma horda de pessoas me ajudando. Legal. Eu sinto isso, né? Uhum. E agora, hoje eu tô aqui, né, com vocês porque eu tô sentindo uma necessidade também de uma coisa mais concreta, real, de troca, né? Porque eu cansei um pouco de trabalhar sozinho. Uhum. Eu acho que é mais rico quando a gente troca, né? Uhum. Bom, mas aí o que eu tô fazendo? Eu divulgo no YouTube as coisas que eu acho importantes na minha vida, né? Eu comecei pela cultura popular porque foi onde que eu percebi que existia mais facilidade de eu chegar. E as pessoas querem falar sobre, porque numa Folia de Reis, né, num Congado, as pessoas querem mostrar, elas fazem para os outros, né? Tem a coisa da devoção, mas tem a coisa social também de se mostrar para os outros. E aí fui entrando pelo artesanato, pela música, pela culinária, e chegou uma hora que eu vi que esse universo não era só de quem está na roça, né? Tem também um público, né, que somos nós, que estamos chegando também na roça, que estamos convivendo com essas pessoas, aprendendo com elas, ensinando, e existe essa troca, e eu acho que hoje o mais que eu faço é falar sobre como está se dando essa conversa entre as pessoas que já são originárias da roça mesmo, do ambiente rural, e nós que estamos chegando, né? Porque não é só não é cor de rosa isso, é uhum. de roça. Uhum. É de todas as cores, então a gente tem que pintar com todas essas cores, e eu acho que essa que é a arte que a gente está buscando. Eu busco através dos vídeos, nas minhas entrevistas,
dando voz para as pessoas, né? Aprendendo, porque é um jeito de eu poder chegar na pessoa e ela falar o que ela pensa, e eu conhecer a pessoa e através das perguntas que eu faço, né? E para mim não faz sentido se eu não colocar para o mundo ver. Às vezes as pessoas falam assim para mim quando eu vou entrevistar, elas dizem que, ah, eu posso falar só para você. Eu falo assim, não, não é isso que eu quero. O que eu estou querendo é compartilhar aquilo que eu acho que é importante que você faz. Então, se você não quer compartilhar, para mim é Não sei pouco. nem saber. E o que te levou pra roça, Chico? Tipo, por que a roça? Assim, como que isso. Você é da roça? Como que isso Então, entrou na eu sua acho vida? que é aquela coisa que eu falei no começo. Eu me senti meio, sabe, expulso de um ambiente urbano onde eu não encontrava meu lugar. Porque existe uma expectativa de que as pessoas, no ambiente urbano, vocês vão vai estudar, para depois você vai. E tinha a coisa da religião também, que eu participava, movimento de escoteiro, eu fui saindo, fui sendo expelido. Porque ali, na verdade, eu fugi mesmo. Porque eu não tinha muita consciência de que eu estava nesse movimento de busca de mim mesmo, né? Porque eu era criança. Então, com 9, 10 anos, eu já não ia mais, não frequentava os ambientes que era esperado que eu frequentasse. Então, eu fugia. E a mesma coisa no, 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 na escola. Eu acabei sendo expelido para o único lugar que me acolheu, que ali não tinha cobrança. Eu fui para um. Graças a Deus, meu pai tinha um espaço de terra que eu construí uma casa, e que nesse espaço de terra eu pude fazer do meu jeito. Eu comecei a criar abelha, eu comecei a fazer queijo, eu comecei a fazer. Eu comprava leite dos outros no começo, eu plantava, eu fazia doce. Assim, e a natureza dava as coisas para mim, né? E aí, com o tempo, eu até comprei algumas vacas e tal. Aí chegou uma hora, né, que eu me vi me tornando um empresário, porque eu fazia tudo, mas já precisava de funcionários. Aí eu falei assim, não é isso que eu quero também. Aí eu saí desse lugar, consegui comprar um pedaço de mata mesmo, e fui morar na mata, que na mata que eu construí uma casa de pau-a-pique, construí com E adobe, no teu construí com Lobato madeira. isso, né? Isso agora foi Monteiro Lobato, é. Primeiro era São José dos Campos. Porque também esse viver na roça, mas ganhar dinheiro, para mim não era suficiente. Só o ganhar dinheiro. E assim, eu nunca sabia o que eu ia encontrar pela frente, mas eu sabia que era naquele ambiente que eu escolhi estar. Então esse ambiente que eu tinha que chegar, andar 4 km a pé para morar, era o que eu queria, porque eu ia estar mais perto daquilo que eu estava querendo naquele momento, que também não tinha clareza do que era, mas eu sabia que aquilo me dava paz, e eu a partir dessa paz eu fazia minha horta, eu mexia com as coisas que tinha. Eu estava casado com uma terapeuta, ela levava pessoas, a gente fazia vivências e tal. Então aquele era o meu ambiente. Não tinha energia elétrica, não tinha telefone, não tinha banheiro, a gente vivia tomar banho no rio. Era uma coisa que parece que o meu corpo, o meu ser pedia essa experiência. Eu queria isso, né? Hoje, eu olhando, eu vi que foi como se eu tivesse fazendo uma cura. Mas só hoje que eu tenho essa noção. Naquela época eu não tinha. Naquela época era a única saída para mim, né? Até que chegou um momento que eu fui expulso de lá também. Mas aí não fui eu que fugi, né? Teve um episódio que uma pessoa entrou em conflito comigo e eu tive que sair correndo porque ele estava atrás de mim com um facão. E eu achei tudo perfeito depois, porque eu que demorei para sair. Então teve que ter uma coisa mais Um choque incisiva, um para você choque. sair de ambiente. E quando eu saí, vou resumir, né? Mas eu senti necessidade de fazer anúncio, falar para o mundo de como é bom, como é curativo, terapêutico você viver no ambiente rural. E o canal começou um pouco por causa disso. Legal, Porque os meus professores, enquanto eu estava vivendo todo esse tempo, foram 40 anos, eles eram pessoas da roça. Porque eu não fui pedir para um engenheiro, para um arquiteto, para ninguém. Era eles que sabiam qual a madeira tinha que cortar, qual o cipó, que jeito que era o barro, como que coloca o sapé em cima da casa.
eles que me ensinaram isso. Então eu senti necessidade de anunciar para o mundo que tinha também pessoas sábias que não eram valorizadas. Isso eu acho que um resumão para as pessoas entenderem que, por que, que eu estou fazendo o que eu faço, né, hoje. É maneiro de saber isso, porque às vezes quando a gente vê seus vídeos, a gente tem a sensação que você acabou de chegar de paraquedas no rural, porque você faz muitas questões, tipo, muitas perguntas para as pessoas, assim. Mas é as perguntas que quem está chegando agora queria isso fazer. Isso que é bom, mas na verdade que também você tá, tem como uma bagagem de 40 anos de experiência, né, da vida da roça. Sim. Já, né? Então, eu achei interessante essa abordagem que você faz, porque você já sabe a realidade das pessoas, assim, né? Então não é uma coisa ingênua, assim. É porque... Eu já sei e não sei também. Tem graças a Deus, tem um monte de coisa que eu ainda não sei. Isso que me move também, né? Descobrir coisas novas, que isso é muito gostoso. Trazer essa curiosidade. Bacana. E, Chico, você fala assim, de que tinha algo que te levava, né, para esses lugares, ou que você se identificava. E eu entendo que se você estava buscando isso, é porque você estava também fugindo ou evitando toda uma outra realidade. Sim, né? Principalmente eu estava evitando a outra. Exato. Porque eu não sabia o que eu ia encontrar. Você não sabia o que ia encontrar, mas você sabia o que você não queria. Eu sabia o que eu não queria. Você não sabia e assim, aí as pessoas falam, mas você morava sozinho naquele mato, que se uma cobra te picasse, não sei o que lá, não sei o que. Eu falei, cara, tá lá era tão mais importante que eu nem pensava nisso, né? Era mais importante não estar na cidade, convivendo com coisas que eu não queria, que eu nem pensava que se poderia ser perigoso. Sim. Se onça, se acidente, se nada. Se você vê, é mais provável você ser atropelado por um ônibus ou por um carro do que ser atropelado por uma cobra. Mais provável ser atropelado pelo sistema, engolido. Exato. E esse que era o meu maior terror, entendeu? Uhum. Então, ali era seguro. Sim. Né? Com todas as vibrações, bicho do mato, era muito mais seguro. O que te apavorava tanto nesse sistema, assim, nesse, tipo, o que estava muito claro para você que estava muito errado, assim, sabe? Você consegue elencar, assim, sentimentos ou coisas que te fazem... acho que eu posso falar só de sentimento. Isso. Eu não podia ser eu mesmo. Uhum. Mas eu tinha tanto medo, né, porque da minha própria expressão, que hoje eu já me sinto muito mais à vontade. Tanto que eu apareço nas câmeras. Eu comecei por trás, dando voz para as pessoas, eu nem aparecia a minha voz. E eu acho que esse processo não acabou ainda. Eu acho que eu tenho muito mais aqui dentro para expressar, né? E isso é gostoso, né? Porque eu também não sei. Eu também às vezes eu fico com frio na barriga, como que vai ser, né? Às vezes eu vou para umas entrevistas e eu não sei o que, que eu vou encontrar, né? Como que vai ser, né? E ao mesmo tempo isso me mantém vivo, parece que joga uma adrenalina e aí eu me alimento disso e do que as pessoas me dão. É uma coisa que eu não penso muito, né? E acontece. É isso que no fim eu vejo. E a medida de que está sendo bom é porque isso me energiza e o feedback das pessoas é positivo. As pessoas, todo dia... uma, duas, três pessoas falam, olha, eu assisto seus vídeos, a partir do momento que eu comecei a assistir seus vídeos, eu comecei a me sentir melhor, comecei... Mas eu nunca tive essa intenção. Isso que é louco, cara. É. E eu falei, nossa, mas então tá acontecendo não isso. Não foi algo planejado, não foi algo preparado, não foi algo... É. Era assim, eu queria que a coisa de artesanato com bambu não se perdesse. Uma receita do leite ferrado, que é um remédio para verme, não se perdesse. Eu queria isso, mas no fim deu uma outra coisa, que eu também não sei para onde vai, né? Mas que é boa, e que agora está muito dando informações para isso que vocês fazem também, né? Informando as pessoas que estão chegando, né? Um guia, né? O meu não é um guia muito sistematizado, organizado, os seus de vocês é. Mas o meu é assim, quase um divertimento que você aprende, né? E aí é isso. Legal. Eu fiquei pensando que no que eu percebi, você funciona muito por intuição, né? Sem justamente planejar, sem ter uma parte muito de sentir e de improvisar e de perceber algumas coisas com uma intuição forte, assim. É isso mesmo. E, bom, o nome, né, do podcast é Café Colapso, a gente foi para a área rural dentro da Rizomar, né, numa perspectiva do entendimento do colapso da sociedade urbana industrial
globalizada. A gente tem Então essa. vocês tiveram o um entendimento. Eu tive o sentimento de que aquilo era terrível, Mas né? como foi esse sentimento assim de quando a gente está falando essa palavra colapso, o que que espelha isso para você assim? Fico curioso de saber. Tipo, como que você definiria esse processo de colapso assim, dentro das suas impressões e Eu do prefiro não pensar nesse colapso, né? Apesar que eu, se vier, vai vir, venha. Porque é uma coisa de futuro e eu quero estar mais no presente, vendo o que é possível para eu fazer nesse momento. Então, se eu pensar em colapso, me dá um negócio assim, então por que que eu estou fazendo, né? Porque então eu estou querendo reverter para esse colapso não acontecer? Não é isso que eu estou querendo fazer. Eu estou querendo fazer o que é possível agora, que me dá prazer e que faz sentido para mim e que eu vejo que mexe com as outras pessoas positivamente, né? Então, agora, já que você perguntou isso, por que que eu estou aqui com vocês? Que eu acho que isso é mais importante do que o colapso. Porque eu no discurso de vocês tinha alguma coisa que me seduziu. Eu falei, não, isso eu entendo. Isso que eles estão falando, eu entendo. E está chegando num momento da minha vida onde eu quero trabalhar mais em grupo. Porque eu me sinto muito abelha solitária, uma mamangala, talvez, não sei. E talvez eu tenha que ser uma abelha mais social, né? Então eu estou atendendo esse chamado, né? E de repente, quando eu vejo que vocês são jovens, eu falo, poxa, como que eles já, nessa idade, já estão vendo esse quadro dessa maneira, né? Então, eu acho que é importante fazer o que vocês estão fazendo do jeito que vocês estão fazendo. Eu não sei fazer, eu não faria também. Então, eu agradeço que existe gente que faz, né? E eu só estou aqui também por causa da minha intuição. Que não é assim, eu não consigo prestar atenção em tudo que vocês falaram e lembrar o que é. Mas fica aquela coisa que fala assim, não, pode ir, que isso é a intuição. Entendeu? Aí eu chego aqui, eu tô vendo um monte de coisas acontecendo, né? Que é bem diferente do que eu imaginei. Mas eu falei, pô, mas eu tô me sentindo bem. Você vê como é? A mente fala uma coisa, mas na hora, na prática é outra. Inclusive eu preciso falar, eu dormi uma noite aqui e eu pensei, eu olhei aquela cama, né? Aquela janela que não fecha, aquele colchão horrível. Falei, puta merda, vai passar uma noite ruim. Como que vai ser isso aqui, né? Aí a mente fala assim, eu falei que ia ficar 10 dias, mas acho que eu não vou aguentar. Mas eu passei uma noite ótima, cara. Porque tem silêncio, tem uma escuridão, e eu achei uma posição no colchão lá, com o travesseiro certo, e foi bom. Depois a hora, eu vejo que tem um monte, aqui no entorno, um monte de trabalho a ser feito, na cozinha tem um monte de coisa, e eu fiz uma parte da comida hoje, e eu falei, nossa, tá fluindo de um jeito que não é o jeito perfeito que eu gostaria que fosse, mas tá fluindo. Então, essa é a intuição que tá falando para mim. Vai, porque é por aí. Porque tá bom. Entendeu? É isso. Legal. Muito bom. Eu gostei, só trazer assim que a gente fala disso. Aqui a gente meio que faz essa pergunta para todo mundo que participa do programa. E a gente trata assim, porque quando a gente fala em colapso, vem uma coisa muito hollywoodiana, assim, né? Sei, Armagedom, aqueles o fim do filmes, mundo, né? E na verdade é, veio na minha Exato, exato. também. E é uma provocação, né? Porque a gente entende o colapso como um processo, não uma coisa assim que vai amanhã, É, apocalipse não é um zumbi. momento, né? Mas dia a dia, você conversando Tende ao com colapso. com a galera da roça, com a galera sabe? O clima tá mudando, os animais estão mudando, a gente, né, tá fazendo atrocidades com todo o nosso ambiente. Que está mudando, né? As chuvas são mais fortes, mais enchentes, mais seca, e todo esse processo, né, ele vai se acumulando e eu acho que ele causa até uma urgência na gente que às vezes é só intuitiva, mesmo sem saber das informações, quando você está conectado com isso, Sim, você sente isso, é né? verdade. E E foi o que aí, eu senti. exatamente, é por isso que eu Eu tenho perguntei, né, desse certeza. seu sentimento de você estava buscando algo porque você estava fugindo de algo, Então, e deixa eu te mesmo sem falar. saber. Eu andava de ônibus em São Paulo, eu tinha 9 anos de idade e os ônibus eram lotados. E eu tinha que passar, eu tinha que descer 2 pontos para frente e tinha aquele mar de bundas, porque eu era baixinho, né? Então, eu tinha que vencer aquele mar de bundas para descer. E aquilo me gerava uma angústia.
E eu lembro do meu pensamento nessa época, falando assim, eu não posso desistir nesse lugar. Eu tenho que ir em um lugar onde não tem isso. Não tem mais de bunda para atravessar. É. Que eu possa desbundar sozinho lá. E esse ambiente rural, eu sabia que existia, porque eu já tinha ido no ambiente rural. Eu já tinha ficado brincando com os bezerros, no meio de um pomar, sabe? Conversando com o caipira, andando, subindo a montanha a hora que eu quisesse, né? Porque na roça, quando eu ia passar férias, ninguém ficava me controlando. Então, era bom também por causa disso, não tinha pai e mãe, né? É isso. Verdade. É, foi bom falar isso, porque eu me lembro isso. Porque naquele tempo eu tinha, que ano que era? 1965, 6, já existia congestionamento em São Paulo, já existia transporte urbano precário, a água já era ruim, né? E não podia sair na rua porque era perigoso, mas eu saía mesmo assim. Então já era ruim naquele tempo. Imagina agora que piorou muito mais, cara. Vocês estão fazendo certo mesmo, tem que cair fora desse negócio, né? Muito massa. E daí, qual que você acha, né? Tipo, tem que cair fora desse negócio. Então, qual que você acha que é o papel do rural nesse processo? A rural eu acho que é a mãe natureza, eu não sei do que você está perguntando, mas é a mãe natureza que acolhe nós de volta, porque a gente se afastou demais. Não sei, é isso que você está Sim. perguntando? Isso aí. É uma resposta, né? É, que o rural que não é urbano, na verdade, Que não é né? urbano, então. E por que o pessoal da roça, o caipira, né, o matuto, as pessoas que vivem na roça, elas estão mais próximas dos ciclos da natureza, do ritmo da natureza, coisa que a gente esqueceu, né? Então, eu acho que eles estão incluídos nesse contexto rural e que a gente não pode esquecer de jeito nenhum, porque eles podem ser mestres sempre, né? Mesmo que a gente não concorde com tudo que eles pensam e agem, mas tem uma sabedoria ali que é importante haver esse diálogo, né? Não, é legal de ter essa visão, né, tipo, dessa questão do rural, porque a gente sabe que esse sentimento de um processo de colapso que está se acelerando, muita gente tem isso no Brasil, né, tem um contexto urbano muito desigual, muito violenta, enfim, e tem uma onda gigante, né, a gente estava conversando disso até ontem, né, sobrevivencialismo, né, pessoas que vão no rural para fugir do urbano, mas para se proteger, para... Foi uma ótima forma de construir uma arca de Noé. Mas então, no começo era um pouco isso, eu sentia que eu estava fazendo isso. Era eu mesmo, sobrevivendo ali, sabe? E eu acho que agora, quer dizer, a partir de um certo momento, eu comecei a fazer esse momento de volta. Falei, não, mas eu não posso, não dá para se salvar sozinho. Não existe isso, né? E isso é uma coisa assim que vai vindo para mim aos poucos. A minha vida não tem sentido se eu fizer só para mim. Tanto que os vídeos, eu não vou fazer, eu tenho que fazer para as pessoas assistirem, né? Já é um começo. E agora talvez esteja me chamando para a prática, vivenciar mesmo essa coisa do coletivo, que é uma coisa que eu sempre evitei, né? Porque é mais fácil você viver sozinho, né? Mas é menos prazeroso. O desafio é menor, então o prazer é menor. Se o desafio é maior, eu tenho certeza que o prazer é maior. Eu acho que sobre o movimento sobrevivencialista, acho que eu fiquei curioso de saber como que você enxerga assim essas pessoas que caem nessa, porque é um medo que dá para entender realmente assim, mas a gente tem sempre a tendência de enxergar isso, ter um lado muito pragmático, que pode ser bom, porque na verdade quando você tem uma capacidade, por exemplo, de autonomia alimentar e energética, você tem uma capacidade também de ajudar o outro, porque você já tem uma base sólida para poder também ajudar seus vizinhos, pessoas que vêm até você. Mas ao mesmo tempo cria um clima de medo, né, e de sobrevivência que é tóxico, Eu né? fico triste, cara, quando eu vejo isso, né? Mas eu aprendi que a gente tem que respeitar a opção dos outros, né? Então, na verdade, eu me afasto dessas pessoas, eu nem conheço pessoas assim. Eu sei que tem filme, vídeos no YouTube que falam sobre isso, mas eu não consigo nem me interessar, porque eu vejo os caras comprando uns produtos tudo industrializado para durar 50 anos, para não apodrecer. Eu falo, mas isso não é comida, sabe? Não é isso que eu quero para mim, eu não sei. Eu acho que eu prefiro, assim, sabe, de repente me lançar no mar de radiação e falar assim, pá, explodir, do que ficar vivendo 50 anos comendo comida industrializada no buraco.
Não é mesmo? Com certeza. Porra, parado e tocado que com uma graça que espingarda, tem, tipo, esperando o inimigo chegar. Não, não dá. Não dá. Não faz muito sentido, não. Mas é um movimento que está crescendo bastante, e por isso que é sempre bom falar dele, assim, porque é muito sedutor, assim, né? Que nem o Jerome falou, assim, é, de você. Claro que a gente tem que buscar autonomias, mas a gente tem que buscar autonomias em coletivo, né? Porque a gente nunca vai saber fazer tudo. Mas então, mas tem gente que tem que começar no individual para ver que não tem graça para depois. Uhum. Eu fiz assim, uhum, né? Depois é que você vai descobrir que o coletivo é muito mais interessante. Né? Uhum. E para quem gosta de astrologia, meu ascendente é aquário. Tem uma turma que pensa que a partir da metade da vida você se torna mais um ascendente. E o aquário é isso, é a coisa, uhum, comunitária, né? Então talvez é isso que está acontecendo. Talvez seja isso que esteja acontecendo mesmo. E nesse assunto de fluxo de pessoas cada vez mais crescente no Brasil, né, fugindo dos grandes centros urbanos, fazendo a transição para o campo, né, os novos rurais, que você chama também nos seus vídeos, neo-rurais, novos rurais. Como que você vê essa chegada de fluxo de pessoas e dinheiro na área rural, mas pensando no aspecto ambiental, mas no aspecto humano? Como você está acompanhando isso há 40 anos, como que você enxerga o impacto desse fluxo nas comunidades tradicionais rurais brasileiras, assim? Então, lá na minha região, especificamente, São Francisco Xavier, eu vejo que tem um lado muito positivo, né? Primeiro porque, como vem essas pessoas que têm mais dinheiro, eles empregam os pessoal da roça, que eles não precisam ir para trabalhar na cidade de, sei lá, de empregos que eu acho que são mais degradantes. Uhum. Porque eles pagam melhor na roça. Uhum. Né? Que é o contrário do que acontecia antes. É verdade, paga melhor. Né? Agora está pagando muito bem e o cara ainda tem a possibilidade de, não saindo de lá, manter o porquinho, ter a galinha, ter a roça de milho, ter os amigos, né? E a qualidade de vida, a água, ele continua bebendo água de nascente. E muitos já sacaram isso. Eles até falam para mim que eles, graças a Deus, eles teve o turismo, eles não precisaram sair, né? Então tem esse lado positivo, né? E que muitas pessoas que têm ido para essa região, eu acho que vai gente que tem mais, sei lá, artista, pessoa que está realmente querendo buscar uma qualidade de vida e sabe que ali é bom por, uhum, causa da natureza, né? Então essas pessoas, elas querem também trocar, uhum, com o pessoal local. E isso é importante, né? Porque não é que o outro olhou por cima do muro e viu como que o cara, uhum, tá fazendo. Não, eles conversam, eles aprendem. Eu já vi muito pessoal da roça começar a falar de punk, assim, com desenvoltura e naturalidade. Eu falei, mas como você aprendeu isso? Ah, porque eu trabalhei na casa de não sei quem que mexia com essas plantas. Eu falei, ah, que legal. Uhum. E aí, mas você faz comida? Ah, não, agora eu só como sem glúten, não sei o que. Mas por quê? Não, porque na casa de tal patrão, patroa, eu aprendi com eles, né? Então, eu vejo muito por esse lado, né? E lógico que eu escuto falar, porque tem um grupo de Facebook, coisa que eu vejo que as pessoas ficam se brigando lá. Uhum. Mas eu não falo, gente, isso é perda de tempo, eu acho. Você não está enxergando que algumas pessoas têm essa crítica, né? Que o movimento novo rural vai expulsar as pessoas que já moravam no território rural. Mas ele não vê isso. É mais no sentido, não. É mais no sentido de falar que eles vêm com os valores, assim. O meu cavalo agora não pode ficar mais na praça porque vai sujar a praça, porque caga na praça, entendeu? Esse tipo de coisa, né? E vem esses pessoal de fora, a gente não pode mais cortar nenhum bambu porque, uhum, vai denunciar, nossa, não sei quanto, né? E olha, e realmente esse lado é complicado, porque eu vejo muitas pessoas que têm dinheiro construir dentro do rio. E assim, e já vi gente da roça ter que responder processo porque a casa dele está 2 metros dentro da faixa de 15 metros que não pode construir a PPE. E aí fala que tem que demolir, não sei o quê, e o cara vai com argumento para o juiz. Então é esse tipo de coisa. Uhum. Eu, pela minha natureza, eu sou uma pessoa que busca o território comum que a gente pode colaborar. Uhum. Então eu acabo fugindo um pouco dessas coisas do conflito, né? De tomar partido. Porque se você, às vezes, começa a querer resolver o conflito, um lado vai achar que você está tomando partido do outro. Eu sou muito diplomático, eu entendo dos dois lados. E eu não vou achar que ninguém está errado a princípio. Uhum.
Então eu vejo isso acontecer que você está falando, né? Mas eu acabo caindo fora dessa história aí, porque eu busco aquilo que a gente pode trabalhar junto, né? É, e também a gente está na mesma biorregião, né? A gente está na Tá. Mantiqueira, a gente está também na Mantiqueira. O tipo de público que vem aqui para fazer a transição para o campo já tem meio que um filtro, né? Porque as pessoas que vêm aqui estão na busca de áreas preservadas, de culturas preservadas, porque essa serra ela foi meio preservada, né? Ambientalmente e culturalmente, né? A relação com o rolo compressor, né? De modernidade, É. É, mas assim, né? não tem só desse tipo de gente. Tem uns outros que já chega com a máquina para abrir estrada e fazer o Também tem, platô. é, tem E não tá bastante, nem aí. Eles querem a vista. Depois que eles vão falar assim, mas onde tá a água? Ah, tem que pegar uma bomba lá, não sei é. É, da onde, se sabe? gasta uma grana. É. É, isso na região onde você está especificamente tem Tem muito, né? também. Tem também, né? O chalé de Airbnb, né? É o famoso. É, explodiu, né? Mas ao mesmo tempo, como você estava falando, né? Apesar do lado ruim de impacto paisagístico e ambiental, tem também um lado bom de geração de emprego para a rural. Aí tem toda a questão se vai desviar os empregos produtivos para ter emprego, para ter gerar trabalho mais domésticos, entre aspas, servindo uma classe Certo. média alta que vem Isso para é. lazer e as pessoas param de produzir, ter uma atividade agrícola. Isso pode ser um dos elementos negativos, né, em termos de impacto, né, É, e mas tem também a poluição sonora, né? é. Porque assim, a semana inteira eles ficam com aquela roçadeira e assoprador para no fim de semana Tá tudo ficar, limpinho. tá tudo limpinho em silêncio, né? Porque as pessoas vêm da cidade, né? Tem várias coisas assim, né? Isso Por é isso bem que eu crítico. valorizei tanto o silêncio Acontece. aqui, cara, porque é muito importante para mim. Eu acho que eu sou bem crítico, assim, todo esse movimento próximo, né? Próximo. São Francisco Xavier está muito próximo de São José, de São Paulo, tem toda essa região, Gonçalves, essa Mantiqueira próxima. E a gente tem muito essa visão e esse cuidado, assim. Nesse lado, acho que a gente difere um pouco porque a gente toma um partido, né? A gente toma um partido de que a gente é bem crítico com essa chegada de pessoas e É, essa mas vocês estão gentrificação do. concretizando alguma coisa. Eu acho que Isso. vocês têm que tomar esse partido. Exato, porque a gente está aqui, a gente é uma organização e a gente tem um viés de preservação da cultura, de chegar com cuidado, de trazer pessoas que estejam comprometidas com esse cuidado, Sem né? dúvida. E também de educar as pessoas para terem esse cuidado, né? Para enxergar o território para além do sítio que elas compraram ou para além do Sim. vizinho que vai trabalhar para ela, né? Eu acho que tem que ter essa visão assim para a gente construir algo diferente, senão a gente vai reproduzir, né? A gente vai reproduzir a cidade ou o pensamento da Ou ficar em cidade no cima do campo. muro e ficar, sei lá, Isso. balançando Não, para lá e mas para eu cá. super entendo sua questão. É, Não porque o estou meu é te o. criticando sua diplomacia também. É, mas é que a natureza do nosso trabalho é outra, né? Até que se eu tomar partido, poderia fazer, né? Sim. Eu acho que eu sou mais útil se eu não tomar partido, né? Ou se tomar discretamente, porque aí eu vou penetrar em mais público, Exato, né? certeza. Não quantidade de gente, mas eu vou atingir melhor as pessoas, né? Você faz um trabalho mais expositivo, informativo de outra É, forma. porque se eu chocar, eu já percebi que a pessoa vai embora e eu perdi ali uma chance, porque De eu gosto muito diálogo, né? de De. diálogo. Eu Sim. gosto do cara que fala diferente de mim, que tem uma posição, desde que tenha argumentação, né? Que não venha falar só repetir que nem papagaio, né? Então eu vou perder essas pessoas, talvez, né? Sim. Mas uma coisa que eu gosto muito do seu trabalho, que você faz como se fosse um trabalho de base, assim, né? Entra na casa de todo mundo, cara bilionário que tem uma mansão em São Francisco Xavier, tem um tiozinho que não tem luz elétrica, que nunca teve luz elétrica, que nunca teve dinheiro, que tipo planta para comer mesmo, né? E acho que é isso o legal de ter esse olhar assim tão de realidades rurais brasileiras tão diversas assim. E você está fazendo isso há muitos anos. Eu queria te perguntar quais são, porque a gente dentro da Rizomar, a gente vem estudando também como está evoluindo o rural brasileiro, né? E tem essa tendência trágica de um lento apagamento e um lento despovoamento. Na verdade, não tão lento em algumas regiões está sendo ainda muito rápido o êxodo rural, o despovoamento, mas uma perda progressiva da cultura e do modo de vida, e ao mesmo tempo uma dificuldade tremenda das pessoas que vêm da cidade conseguir se adaptar, tipo, que tem vários desafios
termos de geração de renda na área rural, pessoas não conseguem, voltam para a cidade, vêm só no final de semana, tem um trabalho à distância, não conseguem trabalhar no território, para o território, fica sempre fazendo bate e volta de carro, tem que trabalhar online para uma coisa que não tem nada a ver com o território. É, aí, queria saber um pouco do que você enxergou em termos de desafios, assim, para o rural brasileiro atual, assim, dentro do lugar que você já visitou. Eu acho que eu preciso entender melhor o que você está querendo perguntar. É, quais são os maiores desafios, assim, que você está enxergando dentro dos lugares que você visita? Tipo, a questão do dinheiro, da geração de renda, a questão das pessoas ficam isoladas, perdem os laços comunitários. De ambas as partes, você está falando? É. Dos locais e dos que estão chegando. Dá para fazer uma divisão, assim, né? Porque são problemas diferentes. Aí, então, eu sempre vejo a questão da conversa. Esse é o maior desafio para mim, porque é ali que a gente vai encontrar a solução, na conversa. Porque não pode vir uma lei que fala assim, ó, isso não pode mais, então agora você se infringir, você vai preso ou tem que pagar uma multa, né? Isso é terrível, eu acho. Então, essa conversa que se não acontecer... aí vai dar merda, eu acho. Né? Então esse é o maior desafio. E aí, essa conversa, ela começa aqui dentro. Por que que eu estou fazendo o que eu estou fazendo? Por que que eu não gosto de tal pessoa? Né? E aí vai para o lado da terapia, eu acho. Assim, você tem que se conhecer para saber por que que você está condenando o outro. Né? E se você olhar o outro, ele tem uma família, ele tem um objetivo, ele tem as dificuldades dele, ele tem as alegrias e as tristezas. E ele está fazendo aquilo por algum motivo, né? Que talvez é como ele aprendeu e os valores que ele da educação dele não dificultam ele abrir para outras coisas. Mas aí cabe a gente tentar conversar e falar a língua dele. Por isso que eu gosto de ir no caipira, eu tenho que falar a língua da pessoa. Eu acho que isso é um dom que eu tenho, de conseguir em qualquer meio, né? Estabelecer uma conversa. E aí, de repente, nós estamos falando de coisas que a pessoa fala assim, mas eu nunca falei disso, né? E estou falando porque você está perguntando, né? Então é isso, nós temos que, de repente, lembrar que nós podemos acessar coisas, falar de conversas que está ali debaixo do tapete, cara. Então esse é o meu desafio, que eu também acho que é, porque eu vejo muita animosidade. Eu vejo uma pessoa falar, tanto os pessoal da cidade quanto da roça, falar coisas terríveis uns dos outros, né? E isso não vai levar a lugar nenhum, cara. Isso está baseado no medo de que a ameaça que o outro está trazendo, que o outro representa, né? Então, quando eu entendo que o oposto do medo é o amor. Então, a gente precisa acessar alguma coisa da nossa humanidade, que eu acho que tem a ver com amor, e deixar isso acontecer. Eu acho que esse é o grande desafio. A gente estava conversando ontem, né, mais ou menos, sobre isso. E aí queria te perguntar, é porque você tem toda essa caminhada, né? Você começou na cultura popular, aí você passou para a cultura caipira, e hoje, como o Giovanni falou, você vai na casa de todo mundo, qualquer um, para mostrar a vida deles do jeito que é, né? E aí queria saber, assim, de você, porque você está falando, né, da questão do o maior desafio é a conversa, é o diálogo, né? Como é que esses dois mundos se conversam melhor? E aí você faz isso da vida, né? Eu acho que uma das coisas que você consegue fazer é dialogar com esses dois mundos e botar eles para se conversarem, uma vez que tá... então, é botar para conversar, eu não sei se eu consigo... Não é mais no seu... não sei se eu consigo fazer isso, nem sei se eu pretendo fazer me dar essa tarefa, entendeu? Tomara que aconteça isso, a partir do que eu jogo para as pessoas. Você está jogando informações, daí se o cara da roça vê como é que é a casa do... Isso, né, pode ser. Vice-versa, você já cria essa quebra base comum, coisas, né? Pode ser. E, tipo, nossa, o Chico está conversando com isso com essa pessoa, eu conversaria com isso com essa pessoa, né? Meio que nesse sentido que eu estou falando, né? É isso mesmo. E aí queria saber de você... qual que é o melhor jeito, porque a gente conversou um pouquinho sobre isso ontem, acho,
e você comentou assim, né, de maneiras de criar espaços para as pessoas se encontrarem ou conversarem. Qual que você acha que é o melhor jeito de fazer esses dois mundos coexistirem, assim, um movimento cultural, um movimento de, assim, Entende? quais Na são as suas, prática, né? isso na prática? É. Como é que você faz isso acontecer na prática, É assim? louco porque eu sou avesso a esses encontros sociais, né? Mas eu acho que é por aí, né? É promover situações onde que a gente se encontre e possa perceber nossas semelhanças, assim, né? Vamos pro mesmo show, vamos assistir o mesmo cantor, vamos dançar na mesma música, né? Eu acho que é por aí. É, você está perguntando isso porque a gente conversou ontem, né? Eu sou meio bem avesso a isso, né? Então isso me gera uma tensão. Porque comigo também acontece isso, assim, eu falo, eu entro nas casas das pessoas, mas eu não convivo com elas. Eu faço aquilo e vou embora. Como se fosse uma abelha que pega o pólen, o néctar, depois leva para outra e leva para outra. Depois eu vou para comer ali o meu melzinho, entendeu? Então, eu não, não, talvez eu não faça isso que eu estou falando para você, que eu acho que é uma saída. E eu não sei se eu estou precisando fazer isso, eu nem sei se isso que eu estou fazendo com vocês aqui já faz parte disso. Pode ser que faça, né? Eu estou me permitindo, falo, deixa eu ir para uma coisa que eu não estou entendendo direito o que que é, né? E para ver como é, porque está me parecendo interessante, né? E estou me colocando aqui, não, zero grau de ansiedade, e eu estou participando da vida de vocês, né? Eu vi o jeito que vocês são, vi o jeito que o Jerome e Deve, menino. a Melina são, né? E eu tô me moldando a isso e tô me deixando participar das atividades de vocês, entendeu? E não sei, talvez eu também esteja experimentando como vocês fazem, né? Vocês também estão descobrindo, né? E a partir disso pode surgir alguma resposta, né? Não sei. Mas hoje, se você perguntar para mim, eu gosto do jeito que é, assim, pequena escala. Quando começa a falar, ah, vamos anunciar na cidade, esse negócio me aterroriza um pouco, entendeu? Mas se tiver acontecendo, eu vou participar. Isso que é mais louco. Na hora que eu tô dentro da coisa, vai. Se não for uma música em 50 mil decibéis que não dê para conversar, eu vou ficar. O problema é isso. Às vezes tem uma coisa muito muito álcool, muita música alta, aí eu não consigo ficar no lugar, né? Mas de resto, eu participo. E é uma oportunidade para mim. Mas eu, não, eu tenho receio de promover isso, não sei por quê. É, você está fazendo sua função que as pessoas, a maior diversidade de pessoas possível, abrem suas portas e mostram um pedaço de vida que você consegue captar alguma sutileza assim É. interessante. Acho que é isso que importa, assim, né? Que realmente no seu canal a gente consegue ver como que as pessoas ainda, né, na roça profunda, Minas profundo, São Paulo profundo, vivem no dia a dia, com a simplicidade, falando também das coisas positivas. Por isso que eu tenho a questão do desafio, você não responder, porque você sempre tenta ver, do que eu enxerguei um pouco, o lado bom, assim, as É coisas. verdade, é. E isso eu acho muito bom, porque, enfim, é o oposto do subvencionismo. Você vai tentar ver a vida cotidiana boa das pessoas, assim, né? E qualquer tipo de pessoa, latifundiário ou artista que tem uma casa de lazer no Tiqueira, muito rico, até a pessoa muito simples. Então tem uma diversidade grande de realidade, que acho que é praticamente um trabalho antropológico, né? Para ver esse Brasil É, pode rural ser, é um registro, e né? ver os lados bons, e aí não precisa organizar coisas para conectar as pessoas. O fato de as pessoas ver os vídeos de gente diferente já É, cria. talvez é uma rede virtual que está aí, né, no ar, que está sendo criada mesmo. Pode ser isso mesmo, né? E eu percebo assim que o que eu busco assim é a simplicidade, é o estar bem com menos coisa. Isso me atrai muito, né? Então, essas pessoas mais simples da roça, eles Isso é acabam sendo assim, né? os protagonistas principais, né? É, eles são isso, na verdade, né? E às vezes, quando não são, eu acabo mostrando também, não faço crítica, né? E assim, tem muitos que saíram porque para eles é importante conquistar coisas, para alguns, né? Então, eles querem conquistar, porque eles estavam trabalhando na enxada, era difícil, e aí eles agora têm uma casa que eles
fazem com todos os confortos da vida moderna e para eles é importante isso, né? Mas aí eu mostro que está vivo ainda dentro deles uma pessoa que era lá de trás, a mesma pessoa lá de trás, né? Eles só estão curtindo aquilo, né? É um registro, aí fica uma coisa meio antropológica mesmo. E aproveitar o gancho e falar que você falou de criar uma rede de pessoas e a gente, na nossa maneira, estamos criando uma rede de pessoas também, Pois é. né? Estamos lançando ali mês que vem, a gente tá, né, agora estamos no meio de março, começo de abril, lançamento da nossa plataforma, com essa intenção também, né, de conectar pessoas e compartilhar experiências e compartilhar visões de mundo mais voltadas, né, para o nosso trabalho, para o que a gente está fazendo dentro da metodologia que a gente está desenvolvendo, mas é muito nesse intuito também, né? A plataforma ser um espaço para as pessoas trocarem informações, experiências, se encontrarem, né? Legal. É, fala. Não pode falar, quem vai ficar? Não, de repente eu tô vendo eu participando disso também, porque eu posso jogar material para vocês de alguma maneira, né? E não sei. Sim. Não, legal, Eu acho que sinto Chico isso. Abelha na plataforma Comunidade 6 anos, né? É. Acho Eu ótimo. posso ser o que vai andando aí, vai fazendo vai tirando retratos, né? Recortes do que está acontecendo nesse meio aí da. Pode É. ser mesmo, Porque, isso é legal. tipo, pra quem não sabe, né, a plataforma ela tem como foco incubar projetos que a gente chama de ecovilos, ou de associações rurais, empreendimentos coletivos, digamos assim, no rural, principalmente, né? E última questão que eu ia te perguntar, quer dizer, que você, a primeira vez que você vem firmar um projeto desse. Até agora você falou que era mais famílias, né, Sim, sítios e tal. é. E eu queria saber o que você acha disso, assim, a gente já conversou um pouco, mas suas impressões sobre esse novo modelo de morar na roça, assim, né? Que você acha disso e você está falando agora que possivelmente gostaria futuramente poder contribuir, conhecer mais lugar desse pelo Brasil. Então fiquei curioso de saber o que você tem na cabeça aí. Então, eu faz muito tempo que eu pensei já, falei assim, ah, quando eu ficar velho ou qualquer coisa, eu vou morar numa comunidade. Porque eu falei pra você que eu fui na França lá, né? Eu devia ter 30 anos naquela época lá. Então eu falei, puxa, mas esse é um lugar que acolhe e que eu teria uma função aqui e estaria bem, né? Seria legal, porque eles plantam comida deles, todo mundo ajuda na cozinha, nas atividades, né? É uma coisa gostosa isso. Então, não que eu acho que está chegando essa hora, mas eu acho que estou me aproximando para, de alguma maneira, conhecer, né? E não só conhecer, mas que eu falei para vocês, eu vim aqui porque eu quero dar visibilidade para vocês. Eu acho que o que vocês estão fazendo é importante, né? Então eu vejo que é como se fosse um namoro. Assim, vamos saber quem que é um, quem que é outro. Eu acho que é mais isso que eu estou Legal, fazendo. legal. E na hora que você fala dessa plataforma, você já tinha falado hoje de manhã, eu falei assim, pô, mas eu posso ser um repórter disso, né? Que vai dando, é como se fosse a coisa viva da, né? Mostrando ali, ó, ali está acontecendo isso e tal. Nossa. E com imagem, com som, as pessoas dando depoimento e falando. Você chega, porque eu tenho vontade de fazer isso na rua de São Paulo, mas na cidade as pessoas têm medo da câmera. Você chega e fala, não, e aí, justo da imagem, não sei da quanta, o cara tem medo, vai aparecer, né, e tal. Então eu nunca fiz, eu cheguei até a me aproximar um jornal uma vez, e o jornal não quis nem saber. Eu falei, puta, mas eles nem sabem o que eles estão perdendo, porque eu ia fazer matérias maravilhosas, Com entendeu? certeza. Mas agora, já que nesse ambiente, né, que tem essas pessoas que já estão afinadas, né, já é mais possível, porque eles já sabem quem que vai chegar lá, né? Total. E aí vai ser uma conversa gostosa, de repente, sei Com lá. Que certeza. surgiu agora É, também. surgiu agora, começando agora. Isso é incrível, você ir visitar as ecovilas, falar, enfim, E vou fazer trazer isso repórter das como. ecovilas, das sociedades alternativas Muito e do bom. futuro. E do Nossa, futuro. demais. É. Incrível. É isso É aí. muito bom. Chico, você quer trazer mais alguma coisa, mais uma ideia, mais uma fala? Então, né, eu quero falar para vocês assim que eu gostei de estar com vocês, porque eu só vim aqui porque eu já gostei de vocês antes de conhecer presencialmente.
As pessoas têm muita desconfiança na internet, mas para mim é a pessoa fala três frases, eu já sei, mesmo que seja escrita, eu já sei quem é a pessoa, entendeu? Então eu vindo aqui, eu estou agradecendo vocês, né, de me receberem também, porque eu vou sentir que vocês têm a mesma confiança que eu tenho em vocês também têm em mim. E isso é muito bom, né? Então tá aqui, tá fazendo muito bem para mim. É isso. É, que bom, Espero que espero. faça bem para quem esteja assistindo Com também. certeza, com É. certeza. A gente agradece Sim. imensamente aí. É, esqueci de falar, mas quem está ouvindo o ronronado, o Zé está aqui com a gente Ah, também. mas O Zé escuta, Maria, pega lá. ah, deve pegar. Esse ron, ele é um Uau! motorzinho aqui de É. ronronar o gato da casa. O Zé Maria está aqui deitadinho, para quem está só ouvindo, né? Para quem está assistindo, acho que viu o gato o tempo todo. Mas para quem está só ouvindo, o gatinho apareceu dormindo e ronronando durante o episódio. Queria agradecer o É o Chico. Zé, né? Zé É. Maria. Era Maria, aí a gente descobriu que era Zé no meio do caminho. Ah. Ele chegou, ele tava tão magro e que. Pois é. Aí depois descobrimos que era Zé, né, Zé? E agradecer o Chico. Eu a falar pro pessoal quem curtiu aí a conversa. Não esquecer de dar os likes, curtir, 5 estrelas no, né, na plataforma que estiver assistindo, no YouTube também, né? Salvar aquela história toda, compartilhar. E E aí, para quem assistiu pela primeira vez, assistir os outros episódios, né? A gente sim, tem vários outros papos bem legais, que nem esse. Então do café fica. colapso, É, eu acho que nem essa. todos com imagem, né? É, a maioria sem imagem, Não, a maioria né? É, a sem maioria imagem, sem só imagem. áudio, Acho que a gente tem um com o Eurico Viana que tem é imagem. só. E o resto eu acho que é Ah, tudo áudio só. eu sugiro para vocês, se não for aumentar a mão de obra, eu acho que vale a pena. É É, gostoso ver a cara das acho legal pessoas. também. Mesmo Sim, esses podcasts que eles têm no YouTube, eles fazem dentro de um estúdio e mostra a cara, né? é bom ter essa Eu opção acho que é mesmo. legal, É né? legal, nem que se a gente grava, que a gente acaba fazendo à distância, a gente meio que a gente grava mesmo pelo Zoom e Câmera coloque e no, tal. coloque online. A gente vai começar a fazer isso, gente, pra vocês verem mais a cara da Eu gente, das acho legal, pessoas. é. E aí E agradecer também todo. Você quer. eu quero falar, porque assim, se for no meu canal, né, Ah, show. vai estar na descrição do vídeo quem gostou da proposta deles. Eu acho que vai ter todos os contatos ali, né? Massa, com Legal, certeza. E perfeito. a gente é muito menos pessoas que vai ouvir o nosso podcast, mas pra quem não conhece o canal do Chico, a gente vai colocar ele também na descrição do vídeo. Mas, cara, o mais importante é a gente poder fazer essa troca aqui. Isso é bom, sabe? E eu tenho certeza que quando é bom aqui, isso aí reverbera. Com E certeza. é isso que é bom. A gente ainda tem um tempinho que eu esqueci de te perguntar uma coisa que me lembrei agora. Quanto tempo tem, sabe? Acho que já foi mais de 20 minutos. 20 minutos? Ah, ainda tem 7 Ah, minutos. show, show. Não, queria só te perguntar, que eu acho que a história é interessante, eu acho que ela é legal, de como que você chegou na gente. Ah, verdade, como eu cheguei a gente. Essa pessoa é reclusa, ela não gosta de falar dela, mas ela é uma pessoa com quem eu troco e-mails, né? E ela é uma pessoa que tem câncer e tá morando dentro de um apartamento pequeno no Rio de Janeiro. E ela com muita vontade de sair para um ambiente rural, mas ela não quer ficar longe das coisas do SUS, de tratamento, sabe? E então essa pessoa está sempre buscando coisas, e ela, de alguma maneira, navegando, ela encontrou vocês, né? Então agradeço essa pessoa também. Legal, velho. Boa. Porque foi ela que me falou de vocês, né? E assim, eu não vejo tudo que ela me traz, porque ela traz bastante coisa, né? Não sei por que que eu fui ver o de vocês, eu não lembro mais. Mas no momento que eu acho que eu achei o. Que eu achei o site de vocês? Foi no YouTube, você Foi viu? YouTube, foi os podcasts, né? É, entrevista da Isso. Natália e da Débora, não? Eu acho. Eu não lembro mais como foi. Não lembro, Mas eu velho. sei que é aquela coisa de um reconhecimento rápido de que quero saber mais sobre isso, entendeu? Então aí foi. E Legal. aí depois eu acho que a gente conversou. E no telefone, tudo que você falava, eu falei, porra, mas isso eu entendo, essa coisa, né? Que eu também tinha uma prevenção com a Ecovila, porque é uma coisa que já me dá ideia de reuniões, de regras e de coisas que eu vou ter que tolher um monte da minha liberdade. E aí, quando você começou a falar, eu falei, não, mas isso aí eu gostei, eu quero conhecer mais. Daí a gente fez a live com vocês.
E agora eu vim aqui porque eu quero ver na prática como que é, né? Uhum. E tô vendo, ainda não acabou. Acabou o segundo dia. Ainda. Os próximos episódios, né? É, então, agradecer imensamente essa pessoa, Chico, que te trouxe até nós. E que possibilita que você esteja aqui hoje com a gente. Ela vai ver. Então eu agradeço muito. Muito bom. E agradecer também todo, né, Rizomar, um monte de gente. Você conheceu algumas pessoas aqui, vai conhecer mais. Vai conhecer mais durante a semana. Então agradecer o resto da equipe da Rizomar, né, que faz tudo isso possível, que, né, torna tudo isso possível. É, o pessoal da comunicação principalmente, que depois revisa áudio, seleciona as frases pra gente publicar e tal. Faz os cortes também, vocês fazem cortes. Tem o Nick que faz a edição. Não, corte porque agora tem, pega assim, os cortes, 3 minutos de uma coisa importante. Sim. Tem os cortes, seleciona os momentos altos ali, pra, exato, toda essa história. Então agradecer muito a todo mundo que está envolvido nisso. E aí é isso. Vamos ficando por aqui. Vambora, porque tem um monte de coisa pra fazer. Obrigado. Valeu, galera.